de volta no programa agora ao vivo com você, é claro, esperando a sua ligação. Liga pra gente, participa no Facebook, no WhatsApp, 3307-3950, 3307-3951. Daqui a pouquinho eu vou sortear o bolo da vovó Tereza, a torta Tentação. Meu povo, tá demais, tá divino. Eu tô te esperando, viu? Liga pra gente agora. Agora a gente fala do... De quem, Ingrid? Um jovem de 21 anos foi morto a tiros na noite desta quarta-feira no bairro Jorge Teixeira, lá na Zona Leste de Manaus. A gente vai conferir agora na tela com Bruno Fonseca. Olá, Mariana. Nós estamos aqui na Rua Sena, no Jorge Teixeira, no conjunto João Paulo II, na Zona Leste da capital, onde na noite de ontem, Andrew Lira, de 21 anos, foi assassinado a tiros neste beco aqui, que é conhecido como Beco Sena. Foi por volta das 9 da noite que aconteceu todo o crime. De acordo com testemunhas, Mariana, Andrew, ele era usuário de drogas. Ele trabalhava para sustentar o vício dele. Ele trabalhava vendendo frutas nesta venda que nós estamos aí vendo aqui na imagem feita pelo nosso cinegrafista Anderson Tavares. E, Mariana, ele trabalhava vendendo frutas, ele era uma boa pessoa, né? Segundo o proprietário do estabelecimento de onde ele trabalhava. E eles sabiam, sim, que André era usuário de drogas, mas ele trabalhava normalmente. E a gente vai conferir agora um pouco do depoimento do que a gente conversou com o proprietário, que não quis mostrar o rosto, mas ele conversou com a nossa equipe e falou um pouco sobre Andrew. Não vou mentir, ele usava, a situação dele meio trabalhar para usar, né? Aqui um testemunho que é o Fardo trabalha comigo também. Uhum. Nunca ele mexeu nada de ninguém aqui com nós, nunca ele me enganou, nunca ele assim teve problema comigo. Tá, e a gente conferiu o depoimento do senhor que trabalhava com o Andrew. E olha só, Mariana, foi exatamente aqui, neste local, por volta das 9 da noite, que Andrew vinha próximo a este beco. Ele morava também aqui na localidade, viu, Mariana? Então foi aqui, neste beco, que um homem chegou próximo a Andrew e efetuou 7 disparos. 7 disparos, Mariana, e que levou à morte aí do rapaz de 21 anos. Com o Andrew foi encontrado entorpecentes, substância de cocaína, teve também um líquido dentro de uma garrafa, que as pessoas costumam dizer, né, que é o famoso loló, e ele realmente era usuário aí de drogas, e não se sabe a real motivação do crime, Mariana. O que se sabe, a gente vai entrar aqui, vamos entrar aqui, baixinho, que realmente é um local isolado, viu, Mariana? E se não tiver cuidado, como já tá, choveu aqui, né, na manhã dessa quinta-feira aqui na cidade de Manaus, se não tiver cuidado, pode cair. Mas, Mariana, o que acontece é o seguinte: a pessoa andando à noite aqui é perigoso. É perigoso, realmente. É perigoso, e André foi assassinado neste beco. As marcas de sangue foram tiradas pela chuva, mas Andrew não volta mais. São com essas imagens aqui do Beco Sena que eu volto com você no estúdio. Mariana Rocha. Bruno Fonseca, parou agora. Muito obrigada, Bruno, pelas suas informações. Que triste, né, gente? Toda vez que tem homicídio, toda vez que tem violência, normalmente, digo normalmente, 99% das vezes inclui pessoas ligadas com drogas. Não só o tráfico de drogas, são meninos, às vezes crianças, que se envolvem desde cedo, que estão nas ruas. Os pais devem ficar muito atentos em relação a isso. Lugar de criança é na escola, não é na rua, não é trabalhando, né? Tem que ter uma educação familiar, tem que ter uma orientação muito forte, porque em muitos bairros de Manaus, em muitos locais, as crianças se envolvem com drogas desde muito cedo. Isso é muito triste. Todos os dias a gente mostra aqui violência, morte por causa de droga, por causa de dívida de droga, porque quer matar para comprar droga, quer roubar para comprar droga. É muito triste, de fato. A gente espera aí que isso possa mudar e que essa educação venha não só das escolas, mas também de dentro de casa, a própria família, o pai, a mãe, orientar
esses meninos e meninas para dizer o quanto é ruim a droga. Onde que a droga leva? A isso, à morte, ao sofrimento. A morte não só da pessoa, mas ele mata toda a família, né? Todo mundo que gosta, que convive, a família morre por dentro por causa dessa questão das drogas que, infelizmente, ainda assola não só a nossa cidade, nosso país, né? O mundo inteiro. Infelizmente, a gente espera aí que as famílias realmente orientem seus filhos, os pais orientem seus filhos para que a gente não possa mais ter esse tipo de notícia aqui na nossa cidade. Agora a gente vem com o caso do Flanelinha. Vamos falar do Flanelinha? Na verdade, ele é um limpador de vidro. Sabe quando a gente para lá no semáforo? Aí vem aquelas pessoas, normalmente jovens, algumas crianças também, para limpar o vidro do carro. Eles usam uns produtos. Mostra o vídeo aí. Ivan Nascimento, tá aí, ó. Usa os produtos, olha aí. Olha o que ele faz aí. Eu vou explicar o que que aconteceu aí. Eles nem esperam a gente dizer que não quer e já vão colocando no vidro e vão limpando. Só que a gente não sabe que tipo de produto que tem ali, entendeu? Às vezes pode manchar o carro, às vezes pode até ser um produto bom, só que a gente não sabe e a gente não é obrigado a aceitar. Foi o que aconteceu nesse caso aí. A motorista do veículo, né, um vídeo aí que a gente está mostrando agora ao vivo no programa agora, que viralizou na internet. O rapaz, o menino, chegou aí, né, daí alguém que estava no outro carro registrou essa agressão e mandou para a gente. Muito obrigada aí pelo vídeo. A motorista, ele chegou com a motorista do carro, pediu para limpar o vidro do carro dela e ela simplesmente falou que não queria. Obrigada, eu não quero. É o que a maioria das pessoas falam hoje. Nesse obrigada, eu não quero, ele ficou chateado, né? E aí, olha aí, pegou o produto e jogou no vidro da motorista. Por sorte não atingiu ela, porque o vidro estava fechado. Ainda chamou a mulher para agressão, né? Para porrada. Tu já pensaste um negócio desse? Entendeu? A gente tá ali, parado ali no carro, isso porque era uma mulher. Porque se fosse homem, eu duvido que ele tivesse coragem de chamar para porrada. Mas eu duvido. Não é? Agora a gente tem que parar. Eu, pelo menos, paro perto do semáforo. Quando tem esse povo de limpador de vidro, a gente já fica ali andando um pouco para frente, andando um pouco para trás, já mexe ali o para-brisa, já buzina, já diz que não, porque você não é obrigado a querer, meu povo. Entendeu? Você não é obrigado a querer. Tem umas pessoas que são tranquilas, entendeu? São trabalhadores de fato. A gente chega no semáforo, não, obrigada, não, tudo bem, obrigada. São pessoas educadas. O que eu fico indignada é com atitudes desse tipo aí que a gente mostrou, entendeu? De a pessoa não querer, né, o serviço, ela não é obrigada a querer o serviço e o menino agredir, porque isso é uma agressão. Ele jogou o produto em cima dela, a sorte que o vidro dela estava fechado e ainda chamou a mulher para porrada. Entendeu? Quem são essas pessoas que estão nas ruas, nos semáforos? Quem são essas pessoas? São moradores de ruas? São pessoas que se drogam? A nossa equipe entrou em contato com a SEMAG, que é a Secretaria Municipal de Assistência Social, né? E para falar sobre esse caso, não chegou nenhuma notificação à SEMAG, nenhum registro, mas gentilmente o secretário Elias Emanuel, não é isso, Ivan Nascimento, que sempre nos atende aqui, obrigado aí ao Elias, obrigado ao Elias, nos atendeu e disse que vai averiguar a situação. Nesse caso específico, a motorista poderia ter feito um boletim de ocorrência, porque isso foi uma agressão. Ela poderia ter ido... É polícia mesmo, solta a sirene aí, Ricardinho. Poderia ter ido à delegacia para registrar esse tipo de agressão, porque a gente fica com medo. A gente fica com medo de estar andando nas ruas. Foi só o produto que ele jogou. E se ele tem uma faca? E se ele dirige? E se ele quebra o vidro do teu carro? Entendeu? Ele é morador de rua, é isso, Ivan? Ele pode ser um morador de rua, né? A gente achava que era um morador de rua, por isso a gente entrou em contato com a SEMAG e a SEMAG gentilmente nos atendeu, vai até o local
para averiguar a situação, para ver quem é esse rapaz, né? Não tem nome, a gente não sabe de fato quem é essa pessoa, se esse menino estava drogado, se estava alcoolizado, a gente não sabe, mas que é um perigo, é. A CEMAS gentilmente nos atendeu, né? E vai lá para averiguar essa situação, e a gente resolveu mostrar essa situação para chamar a atenção, porque isso pode acontecer em qualquer ponto da nossa cidade. É perigoso hoje andar de vidro aberto. É como eu falei, muita gente trabalha direitinho. Muita gente, muitos desses rapazes que limpam os vidros dos carros são pessoas educadas, gente. A gente não está generalizando aqui. O problema é que a gente não pode conviver com atitude como essa. Porque isso daí, como eu falei, ele jogou o produto no carro, mas se ele tem uma faca, se ele quebra o vidro do carro, se ele agride a pessoa, se tem criança dentro do carro, idoso, que é isso, meu povo? Onde é que nós estamos? Onde é que nós estamos? E outra, quando o motorista sofrer esse tipo de agressão, vá à polícia, faça boletim de ocorrência, porque eles têm que pagar por isso. Isso aí é uma agressão. Ninguém é obrigado a conviver com isso e nem aceitar isso, não. Entendeu? Eu não sou obrigada a deixar ele limpar o vidro do meu carro, né? De repente mancha aí meu carro, eu não quero, não sou obrigada. Às vezes não tenho dinheiro na hora para pagar, não. Outra vez a gente faz e tal. E ser tratado desse jeito? Que é isso, minha gente? Isso não existe. A gente espera aí que a CEMARG possa reconhecer esse garoto e até a gente não fala nem punição, viu? A gente fala em ajuda. Ajudar esse menino que, de repente, pode sofrer com a questão das drogas, pode sofrer aí por ser um morador de rua, por não ter família, por não ter quem oriente. E o trabalho da CEMARG é exatamente esse, né? É orientar aí esses meninos e, quem sabe, aí dar um futuro melhor. Porque esse menino está totalmente perdido aí no meio da rua. Tem um vídeo também que ele pede desculpas, né? A polícia militar chega junto com ele, né? Orienta, na verdade, e fala, olha, você não pode fazer isso. E ele fica com medo, sabe por quê? Porque o policial chegou junto. Por isso que eu digo, se fosse motorista, ele não tinha jogado o produto lá no vidro, não. Entendeu? Não é doido, não. Não tinha jogado. Policial militar, polícia militar que tá nas ruas, chegou com esse menino, né? Orientou, falou que ele não pode estar fazendo isso, né? Não, a polícia não agrediu, que isso fique bem claro, mas deu uma lição de moral nele, que ele chorou bastante, se disse arrependido, né? E disse que não vai mais fazer isso. Mas vamos esperar o trabalho da CEMARG também para saber como é que fica a situação desse menino, para que não aconteça mais isso e que ele tenha um futuro bem melhor, se ele é morador de rua ou não, e para que a situação dele possa ser resolvida. Bota esse menino na escola, bota esse menino mais tarde para trabalhar, que é disso que ele precisa. É isso? Olha, gente, na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa teve um princípio de confusão. Quem traz os detalhes para a gente é o repórter Fred Rocha, tá na tela do Agora. Segundo a Secretaria de Administração Penitenciária, 5 detentos atearam fogo em colchões. O Corpo de Bombeiros foi acionado, veio até o local, mas não precisou atuar. É que, segundo informações, a situação foi contornada lá dentro pelos agentes penitenciários. A SEAP não soube dizer o motivo da reivindicação dos presos, mas disse que ninguém ficou ferido. Eu volto com você ao estúdio. Muito obrigada, Fred Rocha. Sempre tem confusão, né, na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Tem que desativar essa cadeia. Isso foi ontem à tarde. Fred Rocha foi lá conferir. A gente espera que essa situação possa ser resolvida o mais rápido possível. E olha, gente, a polícia apreendeu 21 estoques e 3 aparelhos celulares durante a revista no Instituto Penal Antônio Trindade, no IPAT, lá no quilômetro 8 da BR-174. O secretário de Administração Penitenciária, o tenente-coronel da PM, Cleitman Coelho, afirmou que as revistas são procedimentos de segurança, até para verificar também se há túneis ou grades cerradas nas celas e assim reduzir ao máximo qualquer possibilidade de tentativa de fugas
ou rebeliões, como a gente tem constatado aí nos últimos meses, né? O IPAT hoje tem 835 detentos distribuídos em 3 pavilhões. Agora a gente continua falando de polícia. Desde o início do programa, a gente está falando da agressão. Na verdade, foi uma tortura que teve dentro da cela de uma delegacia no município de Maués, no interior do Amazonas. 2 detentos foram agredidos, né? Aí a gente vê que eles pegam pauladas aí, né? Nos braços, né? Eles são acusados de roubo, é isso, Ivan? São acusados de roubo. Olha, a gente recebeu aqui um informativo que os 2 detentos ficaram gravemente feridos durante essa briga entre presidiários na unidade. Foi na última segunda-feira, no dia 8, por volta das 7h30 da noite. Segundo o delegado lá de Maués, o fato aconteceu lá na unidade prisional de Maués e o motivo está, como eu falei, diretamente relacionado ao tráfico. Sempre o tráfico de drogas envolvidos aí, né? Os 2 homens que foram agredidos estavam presos há menos de 1 mês pelo crime de roubo. Um dos detentos agredidos foi transferido para Manaus e encaminhado para o pronto-socorro Platão Araújo, lá na Zona Leste. Olha, gente, nem entre os detentos tem perdão com o tráfico de drogas. Não teve dívida para pagar a droga? Eles agridem mesmo, estão nem aí. E isso quando não matam, tiveram sorte de não morrer. Isso porque se mete com o tráfico de drogas. Era o que a gente estava comentando agora há pouco com a morte daquele jovem. A droga leva à morte. A droga não leva a lugar nenhum. A droga te destrói e destrói a tua família. É muito triste. E isso vem de dentro de casa, a orientação dos pais, a orientação também na escola, mas a gente não pode contar só com a escola. Os pais têm que estar ali, olhando ali o Facebook do menino, olhando ali a internet, vendo com quem que ele anda, sabe? Deixa na escola, busca na escola, vê se ele está em casa, se ele não está na rua, porque é de fato um assunto muito complicado, né? A gente viu aí, até entre os presos, dentro da delegacia, tem problema por causa de tráfico de drogas, né? Isso é para pensar também antes de roubar. Se não tivesse roubado, não estava lá dentro da cadeia. E muitas vezes rouba, sabe para quê? Para comprar droga. Rouba lá tua televisão que tu passou 1 ano para pagar e troca ali por 10 reais para comprar umas trouxinhas de droga. Entendeu? Isso daí tem que ser pensado antes de fazer, sabe? A gente tem que ter dinheiro trabalhando honestamente e não roubando, não é? Por isso que acontece essas coisas. Agora a gente continua falando de polícia, que um grupo roubou uma lanchonete lá no Coroado, na Avenida Cosme Ferreira, e em seguida também roubaram um táxi. No momento da fuga, o que estava dirigindo, detalhe, não sabia dirigir muito bem, eles acabaram perdendo o controle do carro e capotaram o veículo. A população revoltada acabou agredindo os suspeitos. Quem traz os detalhes pra gente é mais uma vez o repórter Bruno Fonseca. Tá na tela. Pois é, Mariana, um grupo roubou uma lanchonete no início da madrugada desta quinta-feira na Alameda Cosme Ferreira, no Coroado, na zona leste de Manaus. Depois do assalto, 2 casais que participaram da ação roubaram um táxi e capotaram com o veículo durante a fuga. Um ex-presidiário armado com revólver, que fazia parte do grupo, morreu no acidente e os outros 2 foram agredidos por populares. Depois do acidente, um homem e uma mulher de 22 anos foram presos pela polícia militar. Uma mulher suspeita de participar do assalto conseguiu fugir. Câmeras de segurança flagraram a ação criminosa do grupo. E, de acordo com testemunhas, por volta de 1 hora da manhã, os 4 assaltantes chegaram no estabelecimento, que funciona 24 horas, né Mariana? Segundo algumas vítimas que preferiram aí, né, não falar, uma mulher e os 2 homens anunciaram o assalto. Um dos assaltantes portava essa arma de fogo e eles ameaçaram as vítimas e os funcionários da lanchonete. O caso aí vai ser investigado e a gente mostra aqui, né, Mariana, no programa da comunidade, esse trágico acidente aí, né? Os assaltantes que estavam ali nas proximidades fazendo esse crime acabaram aí entrando em uma grande enroscada. Eu volto com você no estúdio.
todo crime acaba em rascada, né, Bruno Fonseca? Não tem jeito. Droga, crime, roubou, matou. Com certeza não vai se dar bem. Agora, o cara roubar um carro e não saber dirigir é pra acabar, né? Não podia acabar bem, né, meu povo? Olha aí, foi assaltar uma lanchonete, olha aí o castigo, né? Infelizmente, é isso que leva gente que rouba, gente que mata, gente que usa droga, né? É aí onde acaba. Tá aí as imagens aí do material do repórter Bruno Fonseca mostrando aí o momento, olha, todo mundo ali tranquilo na lanchonete, né? Com a família, comendo de boa. E aí, do nada, você vem e é surpreendido por assaltantes, né? É muito complicado. Infelizmente, é assim que acaba quem rouba, quem mata, quem usa drogas. Olha, a gente vai para o interior do Amazonas agora, porque lá em Parintins, duas adolescentes escaparam de ser estupradas em um ramal. E os ladrões levam moto e a jovem em frente da sua residência. Bota na tela. Alô, amigos do Agora em Manaus. Alô, parintinenses que moram na capital do estado. Muito obrigado pela audiência. A gente recebe muitas mensagens no Zap Zap do Agora de Parintins, de parintinenses, que pedem alô aí de vocês aí na capital do estado. Pô, Tadeu, manda dar um alô pra gente aqui no bairro Zumbi, na Zona Leste. Muitos parintinenses moram na Zona Leste da capital do estado. O nosso destaque é o seguinte: uma jovem, uma adolescente, escapou de ser estuprada na tarde de ontem. Ela conta todo o drama que passou na mão de dois assaltantes no ramal, aqui próximo à cidade de Parintins, na comunidade rural do Macurani, que é um bairro, uma espécie de bairro suburbano aqui da cidade de Parintins. A reportagem está na tela do Agora. O assalto aconteceu na tarde de ontem. Esta adolescente, que pediu para não mostrar o rosto, retornava para casa em companhia da irmã, quando neste local foi surpreendida por dois homens, um deles armado com revólver. Os dois queriam celular e dinheiro. Como as jovens não tinham, eles tentaram arrastá-las para o matagal. Porém, ao perceberem a aproximação de outros moradores, fugiram. A gente vinha de casa por volta de 6h40, quando a gente paramos aqui, o pau estava estendido no meio da estrada. Aí a minha irmã, que vinha dirigindo a moto, pediu para me descer, para me tirar o pau. Eu peguei, na hora que eu tirei, ela falou bem assim, isso foi ação de alguém. Na hora que eu joguei o pau pro mato, aí foi que os dois surgiram. Vamos continuar com o destaque de polícia. Esta jovem teve a moto tomada em plena luz do dia no centro da cidade de Parintins. Ela conta como tudo aconteceu. A vítima chegava em sua residência na tarde de ontem, quando foi abordada por dois homens armados que levaram a sua motocicleta. Quando eu chego aqui na frente de casa, no que eu vou abrir o portão, ele, não sei o que aconteceu com ele, ele não queria abrir. Aí eu só vi quando pararam dois caras na CB300, uma preta, por favor, que dê por aí, me avisem, uma CB preta. Aí no que eu viro de costas para tentar abrir o portão de novo, ele puxa meu cabelo e fala para me passar a chave da bis, me dá a chave da bis. Aí eu fiquei olhando, eu olhei bem pra cara dele, né? Aí ele falou de novo, passa a chave, senão eu te furo. Aí foi que eu dei, que eu não tinha como eu reagir. Foram esses os destaques aqui da Ilha Tupi-da-Barana. Do estúdio da TV em Tempo em Parintins, Tadeu de Souza para o programa Agora. Tá certo, Tadeu de Souza. Pensa que é só Manaus que tá perigoso? Olha aí lá em Parintins, meu povo. O povo assaltando, querendo furar, né? É bem complicada a situação. E a moça que foi, saiu da escola, né? Indo pra casa, eles querendo pegar celular. Isso é pra comprar droga. Isso é para comprar droga. Eles ficam já de olho na porta das escolas. Por isso é que eu digo, os pais têm que estar de olho, meu filho. A criança, o adolescente, quando sai da escola, o bandido já fica de olho, muitas vezes, para roubar, para assaltar, para comprar droga. Entendeu? Então, a gente vai mostrar aí as imagens ainda lá de Parintins. Tá aí, ó, aí as imagens de Parintins, a adolescente que foi assaltada, teve a outra moça que teve a moto roubada na porta de casa. Um absurdo. Problema de violência na capital e no interior do Amazonas. A gente vai pro break e volta já.